Eu quero primeiramente agradecer aos meus colegas Delclécio Wagner, Felipe Ayala, Gabriel Soares, Ayana Bronzeado e Caitlin Rodrigues pela parceria e também agradecer à professora Lilian Débora. Sou Joelson Marques, do sexto período, e o nosso trabalho é a segunda parte do assunto Tanatologia. A Tanatologia 2 inicia-se com a estimativa do tempo de morte, que, de acordo com Genival Veloso, é também chamada de intervalo pós-morte. Através dela, exige-se a aproximação mais exata possível. Os estudos que são feitos para determinar o tempo da morte ainda se mostram insuficientes. Tanto é verdade que a pupila é um exemplo capaz de reagir à luz. Já os espermatozoides têm motilidade até 36 horas, enquanto os músculos da face respondem aos estímulos de uma corrente de 4 volts até 3 horas depois do falecimento, o que leva o nome de vida residual. Sendo assim, quanto maior é esse espaço, mais dificultoso será a perícia. Será necessário juntar todos os fenômenos de modo a estudá-los, quase como uma síndrome, o que o autor chama de síndrome da morte, cuja análise nos levaria a um valor aproximado. A importância desse estudo está não apenas nas soluções de questões civis, mas também em determinar a responsabilidade criminal. O segundo tópico, que diz respeito ao esfriamento do cadáver, que é o fenômeno mais importante na determinação do tempo aproximado da morte nas primeiras horas após o falecimento. Depois da morte, a tendência da temperatura do corpo é aproximar-se da temperatura do ambiente. Porém, esta marcha dependerá de diversos fatores. Entre elas, o autor destaca a causa-morte, a compleição física de cada indivíduo, entre outros fatores. As observações registram que em cada uma das 3 primeiras horas, a queda da temperatura do corpo é em torno de 0,5 graus. E a quarta hora em diante, o decréscimo é em redor de 1 grau Celsius, até equilibrar-se com a temperatura do meio ambiente. Isto até cerca de 12 horas após a morte. Pode-se dizer, então, que nas primeiras 24 horas pós-morte, a combinação do estudo da concentração do potássio no humor vítreo e a oscilação da temperatura retal são os elementos mais importantes na estimativa do tempo de morte. No terceiro tópico, temos os livores de hipóstase. Na morte, o sangue, pela gravidade, vai se depositar nas partes de declive. E daí surgem as manchas de hipóstase, ou livores cadavéricos. Em geral, essas manchas surgem em média 2 a 3 horas depois da morte, fixando-se definitivamente em torno das 12 horas pós-morte. Nesse espaço de tempo, com a mudança de decúbito, esses livores podem mudar de posição. Outro fenômeno a ser apresentado é a rigidez cadavérica. Esse fenômeno surge de maneira tardia ou extremamente precoce. Em geral, surge na mandíbula e nuca.
da primeira à segunda hora depois do óbito, da segunda à quarta hora nos membros superiores, da quarta à sexta hora dos músculos torácicos e abdominais. E, finalmente, entre a sexta e a oitava hora pós-morte nos membros inferiores. A flacidez muscular, pelo desaparecimento do rigor mortis, aparece progressivamente na mesma sequência, iniciando-se, portanto, pela mandíbula e pela nuca, o que o autor chama de leis de Nissen, surgindo em torno de 36 a 48 horas depois da morte. Em relação ao fenômeno dos gases da putrefação, um estudioso francês, ao perfurar o abdômen dos cadáveres com trocarte e aproximadamente a chama de uma vela, observou o seguinte: no primeiro dia, os gases observados eram não inflamáveis. Do segundo ao quarto dia, observou gases inflamáveis. Do quinto dia em diante, observou gases não inflamáveis. Bom, ele justificou que no primeiro dia estão em atividade as bactérias aeróbias, produtoras de gás carbônico. Do segundo ao quarto dia, surgem, além das bactérias aeróbias, as facultativas, de cuja ação se formam o hidrogênio e os hidrocarbonetos, de capacidade inflamável. E, finalmente, do quinto dia em diante, se produzem o azoto, o hidrogênio e amônias, compostos não inflamáveis. O sexto tópico refere-se à perda de peso. No cadáver, ele sofre múltiplas variações, quer por influências do próprio corpo, quer pelas modificações do ambiente. Por isso, este fenômeno apresenta-se com um valor muito relativo, ainda mais saber previamente com precisão o peso real do indivíduo no momento exato da morte dele. Seriam fatores interessantes para chegar a uma precisão. O fenômeno da mancha verde abdominal surge entre 24 e 36 horas depois da morte, sendo muito mais precoce nas regiões de clima quente. Já observou o aparecimento 18 horas depois do óbito. Essa mancha verde se estende a todo o corpo depois do terceiro ao quinto dia, e sua tonalidade se acentua cada vez mais, dando uma coloração verde enegrecida ao corpo, com presença de vesículas contendo líquidos hemoglobínicos e pelo destacamento de amplos retalhos da epiderme. Os cristais no sangue putrefeito tratam sobre formações que surgem depois do terceiro dia de morte no sangue putrefeito, em forma de lâminas cristaloides fragmentadas, agrupadas, cruzadas e incolores, adotando, no entanto, a tonalidade castanha pelo iodo e azulada pelo ferrocianeto de potássio. A aplicação médico-legal desse fenômeno deve-se aos brasileiros Martinho da Rocha e Belmiro Valverde. Segundo Belmiro Valverde, esses cristais podem permanecer no sangue até 35 dias depois da morte. Um outro fenômeno a ser destacado é da crioscopia do sangue. Segundo Genival Veloso, a crioscopia normal do sangue é de menos 0,57 graus Celsius. Já
Corane considera patológico os índices de menos 0,54 graus Celsius a menos 0,58 graus Celsius. A crioscopia tem, portanto, valor para afirmar causa jurídica da morte na asfixia, submersão e indicar a natureza do meio líquido em que ela ocorreu. Segundo a doutrina, observa-se que na imersão em água doce, a fluidez do sangue do hemicórdio esquerdo acusa um ponto de congelação abaixo do normal, mais próximo de 0 graus Celsius. Inversamente, o ponto de congelação do sangue surge mais afastado de 0 graus Celsius quando a submersão acidental ou suicida ocorre no mar, pois há maior concentração molecular na água salgada ingerida. Já o crescimento dos pelos da barba é um fenômeno que Baltazar preconizou como uma possibilidade de determinar a data da morte, desde que fosse conhecida a hora em que o indivíduo barbeou-se pela última vez. Para isso, seria necessária ainda a utilização dos pelos das bochechas, onde geralmente a navalha corta melhor. Então, sabendo-se que os pelos da barba crescem 0,021 milímetro por hora, bastaria dividir o comprimento encontrado depois da morte por essa cifra. O conteúdo estomacal presente na digestão varia de acordo com cada indivíduo e ainda conforme o tipo e a quantidade dos alimentos. O que sabemos? Sabe-se também que a digestão de uma alimentação pesada, em geral, se faz no estômago em torno de 5 a 7 horas. Uma refeição média de 3 a 4 horas e uma leve de 1 e meia a 2 horas. Sabemos também que drogas e álcools podem comprometer o esvaziamento gástrico. Doenças como úlceras e diabetes também retardam a digestão. Por outro lado, medicamentos à base de diazepam ou laxantes aceleram. Por fim, temos o conteúdo vesical. Nele, o estudo é um critério que pode tornar-se útil em certas circunstâncias, principalmente nos casos das mortes noturnas, e quando se tem uma ou mais ou menos precisa de 1 hora que o indivíduo recolheu-se. Assim, uma bexiga vazia induz a hipótese de morte nas primeiras horas, nas primeiras 2 horas. Bexiga cheia de 4 a 8 horas. E bexiga repleta pode indicar permanência prolongada em estado de inconsciência, o que pode surgir como envenenamento ou efeito de soníferos. A título de curiosidade ou de conhecimento, deixo 2 obras que estão disponíveis na biblioteca do CIGAA. São elas: Fundamentos de Medicina Legal, terceira edição, de Genival Veloso, e Manual de Medicina Legal, oitava edição, de Delton Cross e Delton Cross Júnior. Passo ao colega para continuidade. Boa noite. Meu nome é Gabriel. Vou dar continuidade aqui ao conteúdo abordado de Tanatologia 2, começando pelo líquido cefalorraquidiano.
mais conhecido como LCR. Fiz alguns apontamentos aqui sobre o que é, como é coletado, a sua referência com a medicina legal e algumas críticas apontadas. Inicialmente, esse líquido ele vai envolver o cérebro e a medula espinhal, e ele é produzido justamente nos ventrículos laterais, que tem a função de fornecer uma barreira mecânica e imunológica para a proteção do sistema nervoso central. A coleta desse líquido, tem uma imagem aqui ilustrativa, ela geralmente ocorre na região lombar. E ela também não vai afetar o cérebro, tampouco a medula espinhal. Certo? E a relação do LCR com a medicina legal é que, por meio desse líquido, é possível deduzir o tempo decorrido da morte. Teve um estudioso, o nome dele é Schroep, ele desenvolveu uma fórmula que vai envolver a temperatura corporal, mais três elementos que vão constituir o LCR, que são os ácidos aminados, o nitrogênio não proteico e o ácido lático. E sobre as críticas, por exemplo, em crimes violentos, pode haver sangue no LCR, o que vai dificultar uma estimativa mais precisa sobre o tempo da morte. E a segunda é quando o cadáver ele é encontrado em decúbito lateral, pois fica difícil fazer a extração do líquido. E a última é sobre quando o cadáver estiver em posição vertical, que justamente vai dificultar que a punção lombar seja positiva e, consequentemente, vai dificultar a extração do líquido também. Próximo slide. Dando continuidade, falarei agora sobre a concentração pós-mortal do potássio no morvítrio. O morvítrio é esse líquido aqui que fica nessa região aqui do olho interno. Ele também serve para definir o tempo de estimativa do pós-morte. E por que é possível fazer essa estimativa através do morvítrio? Porque ele apresenta uma vantagem em relação ao sangue e em relação ao licor, uma vez que ele se encontra protegido de uma contaminação na intimidade do globo ocular. E esse procedimento de análise ele tem por objetivo levar em conta a concentração de potássio do morvítrio do cadáver, já que ele vai aumentar na medida em que se vai se distanciar à hora da morte. Ou seja, quanto mais tempo se passou da morte do sujeito, mais potássio vai estar contido no morvítrio. E dessa forma, essa pesquisa visou estabelecer o comportamento iônico no período imediato à morte, complementando pela determinação da temperatura retal, que vai diminuir progressivamente até que o corpo alcance uma temperatura ambiental. Próximo. E esses são alguns fenômenos observados no pós-morte. Já que alguns elementos orgânicos vão perdendo suas propriedades vitais. Exemplo do epitélio respiratório, dos espermatozoides, da musculatura, dos leucócitos e das córneas. O epitélio respiratório ele vai apresentar movimentos respiratórios até por cerca de 13 horas depois da morte. Já os espermatozoides, eles existem nas vesículas seminais e continuam a se movimentar por até 36 horas depois do pós-morte. Já a musculatura, ela pode reagir à excitação elétrica ou mecânica até 6 horas depois de verificada a hora da morte. Consequentemente, os leucócitos vão se apresentar mortos em 8% nas primeiras 5 horas,
58% em 30 horas, 95% em 70 horas, tudo depois da morte. E por fim, as córneas. A córnea, ela vai possuir vitalidade integral até 6 horas depois do falecimento do sujeito. Próximo. Agora será abordado a fauna cadavérica. Falarei sobre os objetivos, se os fatores naturais influenciam, e sobre as legiões de Magni, que foi um estudioso que tratou sobre esse assunto. Aqui ao lado tem alguns tipos de insetos que são característicos nesse fenômeno da fauna cadavérica. O objetivo desse estudo é ratificar que os insetos e as larvas eles podem produzir, podem destruir a matéria orgânica do cadáver com extrema rapidez. Assim, a fauna cadavérica também vai auxiliar na estimativa do tempo da morte. E os fatores naturais, será que eles influenciam sobre isso? A resposta é sim. Fatores como clima, temperatura, umidade, influenciam diretamente na ocorrência desses insetos. Além disso, o comportamento noturno dos insetos são característicos também dessa situação. Até mesmo se o sujeito que está em decomposição, o cadáver, utilizava drogas, por exemplo, isso pode impactar na sobrevivência dos insetos que estão sobre ele. E as legiões de Magni. Magni foi um estudioso que estabeleceu como se dava a ação dos insetos no cadáver a partir da passagem do tempo pós-morte. Ele dividiu esse estudo em 8 legiões de insetos observados presentes no corpo. Com isso, foi possível estimar, pela presença de determinado tipo de inseto, qual período decorreu do momento analisado até a morte do sujeito. Por exemplo, eu trouxe duas legiões para exemplificar o que o Magni quis falar. A primeira legião ela é composta por dípteros da espécie Musca domestica, Mucina stabulans, Califora vomitoria. São termos latins, cujo tempo de aparecimento é de 8 a 15 dias, iniciando a marcha dos trabalhos até o aparecimento dos ácidos gráxeos. E, consequentemente, a segunda legião já envolve outro tipo de inseto, de fauna. E ela é integrada por Lucilia coesar, Sarcófaga carnaria, Sarcófaga arvensis e Sarcófaga latricus. E a Mortouro, que vai permanecer justamente por um intervalo de 15 a 20 dias, de acordo com a temperatura ambiental e aqueles fatores naturais falados anteriormente. Essa segunda legião ela é característica de um odor cadavérico que vai ser emitido pelo cadáver. E as outras legiões, elas vão seguir justamente essa lógica. A partir de cada tempo que passou, um novo tipo de inseto ele vai estar presente no cadáver. Próximo slide, por favor. Pronto. Agora a flora cadavérica ela vai ser abordada. Esse fenômeno ele vai auxiliar na estimativa do tempo da morte também. E ajuda nos casos de cadáveres encontrados à intempérie ou enterrados com fins de ocultamento. E a presença de fungos nas fases de putrefação, que são três. Três fases, né? Cada fase ela vai ter um tipo de fungo característico. E também existem críticas sobre esse tipo de procedimento. A flora cadavérica ela é encontrada nas superfícies dos corpos exumados. A questão climática e geográfica tem muita importância no surgimento e na evolução desses fungos, assim como o tipo de medicamento que o indivíduo tomava em vida, pode influenciar também. São três as fases da putrefação. A primeira fase
Ela tem o gênero Mucor, que é da classe das Homicidas, e os fungos que estão presentes são do tipo saprófita, que vai se desenvolver em materiais orgânicos em decomposição. Já o gênero Penicillium, classe das Ascomicetes, surge também justamente com a anterior, na primeira fase da putrefação. Por sua vez, os gêneros Aspergillus e Stephylium surgem quando o processo putrefativo se encontra na fase de degradação gráfica. E a terceira fase da putrefação, ela vai envolver os gêneros Trichoderma e Monosporium e Asteragmatocystis, que surgem no período de esqueletização e tem como função encerrar o trabalho da destruição cadavérica. Sobre as críticas, geralmente elas estão associadas em comparação àquele processo de estimativa da fauna cadavérica. Por quê? Porque por meio desse processo da flora, falta elementos cronológicos que ratifiquem a exatidão do tempo percorrido, né, do intervalo da morte, como ocorre no processo da fauna cadavérica, que são capazes de propiciar características sequenciais nos cadáveres abandonados, expostos ao ar livre ou inumados em ataúdes na terra ou em mausoléus, que possam apontar com clareza e segurança o tempo pós-morte. Próximo, por favor. E por fim, o livro trouxe um calendário de morte. Nesse calendário aqui, na coluna da esquerda, trouxe um tempo percorrido. E na coluna da direita, trouxe os eventos que são observados a partir da passagem do tempo. Depois do fenômeno, em menos de 2 horas, o corpo fica flácido, quente e sem livores. Já no intervalo de 2 a 4 horas, é possível perceber que a nuca ela começa a ficar, a nuca e a mandíbula começam a ficar mais rígidas. Os primeiros esboços dos livores e esvaziamento das papilas oculares do fundo do olho começam a aparecer. De 4 a 6 horas, existem rigidez nos membros superiores da nuca e da mandíbula. Os livores relativamente acentuados e o anel isquêmico de meio de metade do diâmetro papilar no fundo de olho. Já em mais de 8 horas e menos de 16, a rigidez ela é generalizada do cadáver. As manchas da hipóstase também existem, não surgimento de mancha verde abdominal e desaparecimento das artérias de fundo de olho. Em mais de 16 e menos de 24 horas, a rigidez é generalizada, o esboço da mancha verde abdominal também é existente, e reforço da fragmentação venosa e desaparecimento das artérias de fundo de olho. Entre 24 e 48 horas, a presença da mancha verde abdominal, início da flacidez de papilas e máculas não localizáveis no fundo de olho. Entre 48 e 72 horas, existe a extensão da mancha verde abdominal e fundo de olho reconhecível só na periferia. De 72 a 96 horas, o fundo de olho ele se torna irreconhecível. E de 2 a 3 anos, que é um período mais extenso, ocorre o desaparecimento das partes moles do corpo e a presença de insetos. E por fim, em um processo de mais de 3 anos, a esqueletização ela é completa. A colega vai dar continuidade aqui ao trabalho. Próximo slide. Oi, meu nome é Caitlin e pode passar, amiga. Pronto, a gente vai falar agora sobre a morte súbita, agônica
e o tempo de sobrevivência. Só que antes disso, é muito importante que a gente mostre as classificações. Como vocês podem ver aí no slide, separei dois tipos de classificações, que é classificar a morte quanto às suas causas aparentes, que é a morte natural, violenta, de causa suspeita, e o que seria? A morte natural é aquela morte por antecedentes patológicos, é aquela morte por idade, essa morte que não tem um evento, não é um evento, é algo mais simples. Ela é oriunda de um estado mórbido, adquirido de uma doença normal ou de uma perturbação congênita. A violenta, ela tem uma ação externa, sua origem é por uma ação externa e raramente interna. E a gente pode incluir nela o homicídio, o suicídio e o acidente. Já a morte de causa suspeita é uma morte que ela não tem uma forma aparentemente fácil da gente ver. Não é tipo assim, uma pessoa que você vê que morreu por tiros e tal. E geralmente é a morte que o trabalho do médico legista é muito mais importante. Mas a gente vai ver lá na frente sobre isso direitinho. E já na classificação quanto ao tempo de sobrevivência, a morte pode ser súbita, imediata ou agônica. Pode passar. Nas imagens aí, por exemplo, a primeira imagem, a gente tem um velhinho que morreu, ou seja, morreu de causas naturais. A segunda é um acidente em que houve morte, ou seja, seria a morte violenta. E a terceira seria a morte de causa suspeita, a gente tem um investigador. Próximo. Quanto à classificação da morte sobre o viés do tempo de sobrevivência, como eu falei, ela pode ser súbita, agônica e ela também pode ser imediata. No caso, a morte súbita é aquela de efeito imediato, instantâneo, que, por exemplo, a pessoa teve um infarto e morreu subitamente. Morreu na hora. Por exemplo, na imagem aí, a gente tem a imagem do funcionário do Carrefour, que teve um mal súbito e morreu, ou seja, não teve o que fazer, ele morreu na hora. Enquanto a morte imediata é aquela que possibilita um tempinho de sobrevivência, como a outra, você já teve um mal súbito e morreu, nesse segundo tipo de morte, você tem um tempinho. Ele possibilita à vítima a sobrevivência de algumas horas entre o evento que vai ocasionar a morte e a morte em si. Ou seja, você tem um pequeno tempo de sofrimento ou não, dependendo do tempo da morte, mas você não morre imediatamente. Já a morte agônica ou tardia é aquela que se arrasta por dias ou semanas do evento que vai ocasionar a morte até a morte em si. Como, por exemplo, algo muito falado atualmente é as mortes por Covid, em que os pacientes ficam entubados em sofrimento por dias, semanas e no fim acabam morrendo. A morte súbita, que a gente já tinha falado antes, ela tem por origem várias causas, como, por exemplo, eu falei, afecções cardiovasculares, que podem ser o infarto, pode ser uma lesão no sistema nervoso central, pode ser a eletroplesão e etc. E há alguns fatores que contribuem para esse tipo de morte, alguns fatores ocasionais, como, por exemplo, a fadiga, o esforço, o coito, o momento, no caso, pós-coito e durante o coito, a embriaguez e entre outros. Próximo. Não, me dá volta. Sim, e sobre a sobrevivência. O período de sobrevivência é o tempo entre o evento que vai causar a morte e a morte. E isso é muito importante para a gente, principalmente para o direito, que é para estabelecer se houve comoriência ou premoriência no caso de morte de duas ou mais pessoas. Mas isso é um instituto que a gente vai ver um pouquinho mais lá na frente, mas é importante pontuar. Nesse caso da sobrevivência, no quadro de sobrevida, a gente pode separar alguns tipos de lesões que ocasionam a morte, ou seja, são lesões, o primeiro tipo é lesões compatíveis com perigo de vida e que cuja evolução pode ser a morte ou não, quando não houver assistência, ocasiona a morte. Se houver assistência, a pessoa consegue viver tranquilamente. O segundo tipo é lesões de morte imediata, de sobrevivência limitada,
E o terceiro é lesões de morte imediata com resultado letal instantâneo. O que seriam? Essas lesões de perigo de vida são essas que eu falei, tipo assim, por exemplo, vai ocasionar uma lesão que você vai comprometer muito seu estado físico. Geralmente é com órgãos ou estruturas muito importantes para o sistema vital. Mas que se você tiver um atendimento rápido e eficaz, você consegue sobreviver. Caso você não tenha um atendimento rápido e eficaz, em determinado tempo, ocasiona a morte. Mas teria como reverter se você tivesse tido esse atendimento. Já as lesões de morte imediata é aquela que elas vão atingir esses órgãos importantes, mas que você não tem o que fazer. Você vai demorar um pouquinho para morrer, mas vai morrer de todo jeito. Não tem o que fazer. E as lesões de morte imediata são as que a morte é certa e rápida. É como se fosse a morte súbita, é um tipo de lesão que leva à morte súbita. Não é um tempo muito pequeno de sobrevida ou não tem tempo de sobrevida. Ocasionou a lesão, você morreu. Agora, próximo. Sobre as lesões in vita em pós-morte. A gente sabe que determinados tipos de lesões, eles têm uma calda de escoriação, tem várias coisas. E é muito importante a gente saber disso, porque se a gente acha um corpo, a gente cheio de lesões, a gente tem que descobrir se essas lesões foram produzidas em vida, se não foram, se foi pós a morte. Isso fala muito sobre até o tipo de crime. Isso também é muito importante nas questões de traumatologia, sexologia, porque, por exemplo, no caso do maníaco do parque, tinha vítimas que ele estuprava antes de matar. E tinha vítimas que ele estuprou depois de matar. E nesse tipo de lesão, a gente consegue decifrar se isso foi feito antes ou depois da morte. A cronologia desses ferimentos, dessas lesões, elas pode se verificar em três etapas. Três não, quatro etapas. São as lesões produzidas bem antes da morte, as lesões produzidas imediatamente antes da morte, que são as mais difíceis de serem diagnosticadas, as lesões produzidas logo após a morte e lesões produzidas certo tempo depois da morte. A principal diferença entre esses tipos de lesões, as lesões em vida e as lesões pós-morte, é que geralmente nas lesões produzidas em vida apresentam reações vitais, ou seja, coagulação do sangue, a retratibilidade dos tecidos, equimoses e etc. E quando as lesões pós-morte são feitas certo tempo depois da morte, não tem esse tipo de reação. Por isso que esse tipo de lesão produzidas imediatamente antes da morte são tão difíceis de serem diagnosticadas. Porque elas ainda têm essa reação vital, mas se for imediatamente após a morte, também vai ter, entendeu? Por isso que é tão difícil. E como é que faz essa identificação? Para identificar esse tipo de lesão, a gente usa os meios tradicionais e os meios subsidiários. Quais são eles? Os meios tradicionais são análise de mecanismos de reação de defesa do organismo, ou seja, se o sangue gruda nas paredes do tecido, se tem apresentação de equimose ou não, etc. A retratibilidade dos tecidos, o aspecto de escoriações, entre esses. E os meios subsidiários são a prova de Werderhall, que seria a comparação das hemácias e dos leucócitos da área de lesão com a área que não tem a lesão, a prova histológica, a microscopia eletrônica, a histoquímica e métodos bioquímicos. E entre outros dois, mas tipo, são esses tipos de análise mais microscópicas, entendeu? Próximo. Como eu falei antes do tempo de sobrevida, a gente tem o Instituto da Comoriência. O que seria? No estudo da sobrevivência, que trata do momento da morte, entre a morte e a vida, enfim. A gente tem que, no caso da morte envolvendo duas ou mais pessoas, a gente tem que provar quem foi que faleceu primeiro. Agora,
Como assim? O artigo 8º do nosso Código Civil estabelece que, se dois ou mais indivíduos falecerem na mesma ocasião, não se podendo averiguar se algum dos componentes dos comorientes precedeu aos outros, presume-se-ão simultaneamente mortos. Ou seja, se a gente esgotar todos os tipos de análise médico-legais e a gente não conseguir estabelecer quem morreu primeiro, a gente estabelece que os dois morreram simultaneamente. E isso a gente chama do Instituto da Comoriência. Agora, se a gente conseguir provar que um morreu primeiro que o outro, a gente chama de premoriência. Agora, sim, qual a importância jurídica de estabelecer quem morreu primeiro? Por exemplo, a gente tem o interesse jurídico financeiro acerca da herança. Por exemplo, se um casal sem filhos morre simultaneamente, vamos dizer que a morte foi comoriente, a gente não conseguiu estabelecer quem morreu primeiro, então morreram simultaneamente. O que é que acontece com a sua herança, já que eles não têm filhos? Vai para os seus, pais, né? Vai para os seus ascendentes. Ou seja, se eles forem casados em comunhão de bens, vai igualmente para os seus, ascendentes. Mas e caso que um morra primeiro que o outro? Se, por exemplo, o homem morrer primeiro que a mulher, foi estabelecido isso, que o homem morreu primeiro que a mulher, o patrimônio financeiro dele passa para ela, e assim que ela morrer, passa apenas para os ascendentes dela, no caso dos dois não terem filhos. Então, esse é o interesse jurídico para estabelecer qual das pessoas morreu primeiro. Próximo. A morte por inibição vagal. O que seria a morte por inibição vagal? Também conhecida como morte reflexa, ela é relacionada à suspensão súbita e inesperada das funções vitais, sem que exista uma explicação convincente. Ou seja, não, como eu falei, não é o tipo de morte que a gente olha ou é muito fácil ou aparente você ver o que causou a morte. Então, ela seria uma morte rápida e brusca de um indivíduo que aparentemente é sadio, não tem um histórico de doenças que possam causar a morte. Você não tem uma causa aparente. No caso, ai, meu Deus. Os estudiosos, eles, depois de muito estudar e tal, e ver o histórico desse tipo de morte, entenderam que o tipo de morte que é vitimada por pequenos traumatismos ou simples manipulações de certos órgãos e região do corpo, às vezes tão insignificantes que não deixam nenhum tipo de vestígio, nenhum tipo de vestígio, nenhum tipo de lesão que explique a morte. E alguns desses autores, desses estudiosos, consideram que é necessária a existência de algumas circunstâncias e fatores que predispõem as pessoas como capazes de promover esse tipo de morte. Quais seriam? Sensibilidade exaltada do sistema nervoso, um estado emotivo estimulador, como medo ou a surpresa, um estado fisiológico, como, por exemplo, o período pós-prandial, que seria aquele tempo pós-refeição, ou as primeiras horas do dia, e esse tipo de morte é mais comum na infância. Para diagnosticar esse tipo de morte, dá-se atenção especial à análise de algumas áreas, são chamadas áreas reflexógenas, como o pescoço, o abdômen, a região esteral, que é a próxima ao osso que liga as costelas, os testículos, que são hipersensíveis, o nariz, entre outros. Próximo. Morte súbita do lactente. A morte súbita do lactente trata-se da morte súbita de crianças com idade entre 7 dias e 1 ano, e possui maior incidência em crianças vulneráveis e expostas a fatores de estresse. Os fatores de risco desse tipo de morte são de ordem social, materna, físicas e psíquicas da mãe, próprias da criança e de ordem pós-natal. Temos aí um fluxograma que explica isso aí. Por exemplo, como fatores de ordem social, temos um baixo nível socioeconômico. De ordem materna, temos as condições físicas e psíquicas da mãe, o uso de álcool e drogas. Da própria criança, temos um baixo peso ao nascer, alterações e perturbações físicas.
E no pós-natal temos alimentação e cuidados inadequados durante o sono, que geralmente esses cuidados inadequados durante o sono são as maiores causas desse tipo de morte. E geralmente os tipos naturais dessa morte são lesões no aparelho digestivo ou lesões cardiovasculares, no sistema nervoso central, e isso geralmente junto a malformações ou perturbações gastroesofágicas, algo assim. E também sufocação por acidente. É sufocação por acidente das vias respiratórias ou acidentes por queda. Próximo. Morte de causa suspeita. Como a gente pontuou no início, a morte de causa suspeita ocorre sem qualquer justificativa ou forma aparentemente que você logo identifique. Ou seja, como por exemplo, a gente tem um jovem aparentemente saudável apareceu morto no seu apartamento sem nenhuma lesão, sem nenhum indício assim. Nesse caso, a morte causa suspeita é a morte das mortes do médico legista. Ou seja, em que aquele momento do médico legista é decisivo para descobrir. Como essa morte não tem nenhuma evidência de ter uma causa violenta ou antecedentes patológicos, a única pessoa que pode definir o motivo dessa morte é os médicos legistas. Por isso, nesse tipo de morte, nessa morte de causa suspeita, não se pode nem se deve emitir o atestado médico de óbito. É isso. Agora passo para o meu próximo colega. Boa noite a todos, bom dia, boa tarde, qual horário você estiver assistindo. Meu nome é Ayana Bronzeado, mais uma participante do seminário a respeito de Tanatologia 2. E ainda citando essa parte que a minha colega falou de lesões e etc., eu acho que vale ressaltar também as possíveis lesões que são produzidas por reanimação cardiopulmonar, né, a RCP, que chamam a atenção. Porque, apesar da baixa taxa de sobrevivência, que ainda ocorre, é muito possível sempre serem observados danos causados em pacientes submetidos a essas manobras de ressuscitação e características de lesões peculiares, né? E a necessidade de avaliar isso é mensurar mesmo o tempo que elas foram provocadas, se foi em vida, se foi logo após a morte. Por quê? Qualificando o mecanismo utilizado nessa RCP, sendo manual ou sendo instrumental, desfibrilador, e verificando a profundidade das compressões torácicas, pode-se encontrar escoriações, equimoses ou até lesões que são viscerais, torácicas, abdominais, gástricas, hepáticas. E para que esse estudo acontece? Por que esse estudo acontece? Porque é necessário mensurar. Se elas foram de fato ou não produzidas por essas manobras de reanimação cardiopulmonar, e é importante identificar essas lesões. Só para pontuar. Falando um pouco de necrópsia médico-legal, é importante estabelecer que elas podem, essas necrópsias, podem ter a finalidade puramente médico-sanitária ou anatomopatológica, ou até de esclarecer, como acontece corriqueiramente. Problemas de interesse da justiça, né? Uma das mais significativas, na verdade, tarefas de medicina legal é esta: nos casos de morte violenta, estabelecer com precisão necessária a causa médica da morte, né? O mecanismo que originou o óbito, e também poder, através dessa questão da descrição, discussão e das conclusões, estabelecer a necropsia médico-legal, determinar se a morte foi violenta ou por causa suspeita. E poder, através dos subsídios jurídicos fornecidos, né, informar através de para os interesses da administração da justiça e etc., a causa jurídica da morte, que aí no caso pode ser homicídio, suicídio ou um acidente, além do tempo estimado da morte, também é necessário, e a identificação do corpo, a identificação do morto. E outros procedimentos que exijam, né, essa prática médica legal recorrente.
corrente, perdão. Basicamente, podemos estabelecer que uma necropsia médico legal procedente é essa que cumpre com as suas principais finalidades, que é a determinação da causa, da origem da morte e o nexo de causalidade. Falando a respeito da finalidade e obrigatoriedade em mortes violentas, eu acho importante citar que elas estão justificadas no Código de Processo Penal, nesse artigo 162, onde está posto que a necrópsia será feita pelo menos 6 horas depois do óbito, salvo se os peritos, pela evidência dos sinais de morte, julgarem que possa ser feita antes daquele prazo, o que declararão no auto. Aqui no 162 também. E, como dito já pela nossa colega, entendemos por morte violenta aquela morte que ela é resultante de uma ação exógena, externa, no caso, e lesiva, ou alguma ação que tenha ocorrido para agravar uma patologia existente, uma doença que já existiu, mas alguma coisa desencadeou a morte diante daquela pré-existência. Não vale muito se a morte é imediata ou tardia, mas havendo uma relação de causa e efeito entre aquela agressão e a morte, ou seja, por conta daquele acontecimento aconteceu a morte, podemos considerar uma morte violenta. Então, nesse conceito estão inclusas mortes oriundas de violência, meios estranhos que agravem o que é o fisiologismo normal ou patologias internas, como eu citei. São mortes de causas assim, vindas de fora. Em todos esses óbitos, geralmente é buscado determinar a participação de algum agente, alguém de forma ativa ou passiva, que justifique a responsabilidade. Mas não quer dizer que em toda morte violenta tenha necessariamente alguém, um agente responsável. Ela também pode ser acidental, sem que tenha alguma participação humana. Por exemplo, em casos de força maior, ação da natureza, fulminação, inundação, terremotos, elas podem não ter participação humana. Ou por ações de animais, um escorpião que picou, uma aranha que picou, a gente tem até nomes técnicos para isso, o aracnismo, o escorpianismo, tudo mais. Então, a morte violenta é aquela que não existe, não necessariamente existe violência no sentido físico da palavra, mas o descaso também pode ter sido o motivo da causa da morte, como, por exemplo, na omissão de socorro. E aí, nesse parágrafo único do artigo 162 do Código de Processo Penal, é reportado assim, as necrópsias médico-legais. Nos casos de morte violenta, bastará o simples exame externo do cadáver quando não houver infração penal a apurar, ou quando as lesões externas permitirem precisar a causa de morte, e não houver necessidade de exame interno para verificação de alguma circunstância relevante. Nesse dispositivo está autorizado apenas a pessoa do perito, lógico, do perito médico-legal, a dispensa desse exame, ficando assim sobre o critério dele e da sua consciência técnica e especializada, o direito de proceder. Mas assim, tudo fica sob sua única e inteira responsabilidade. Se ele quiser classificar o óbito ou a causa jurídica da morte, há uma descrição mais assim minuciosa, a fim de justificar seu raciocínio, fica a seu critério. Para a ciência médico-legal, são consideradas essas mortes evidenciadas essas que existem multiplicidades de lesões, uma coisa bem assim, agravante mesmo. E aí, olhando o estado da pessoa, ela impossivelmente estaria viva. Como, por exemplo, despostejamento de um corpo num acidente ferroviário, uma decapitação, secção de um corpo ao meio, uma carbonização total, um esmagamento craniofacial, que esvazia o conteúdo encefálico, por exemplo, eles dão ao perito a certeza de morte, mas ainda não podem oferecer ao legista a certeza da causa mortis, ou a natureza jurídica, muito menos, porque, entre outros, essas lesões todas podem ser produzidas por muitos fatores ou até uma simulação. Existe um caso, inclusive, registrado, que circunda aí a comunidade médico-legal brasileira, de um homem que faleceu de infarto do miocárdio, e aí porque as pessoas queriam fazer um protesto pelo seguro da rede ferroviária, colocaram um corpo na linha do trem e o corpo chegou totalmente fragmentado, mas aí, de acordo com todos a observação das lesões, observaram que as lesões não apresentavam reações vitais, eram lesões brancas, foi atestado que ele não morreu de despostejamento, né? Mas
do infarto. É sempre importante entender que um cadáver sempre vai ter uma história para contar, né? É uma perícia. Eu vou até. Não, tá certo aqui. Uma perícia que se baseia apenas nas testemunhas, ela é uma perícia até assim, desonesta, né? E algum dos fatores que vem causando transtornos à comunidade médico-legal é justamente que existe muita interferência das autoridades, até dos parentes, às vezes, para. Existe uma pressa, assim, na necropsia dos corpos, nos estudos. É, essa pressa, essa pressão, pode muitas vezes também incidir no, nos problemas de as perícias serem realizadas à noite. E aí, muitas lesões que são significativas podem ser. É, podem ter uma observação diferente, porque a luz artificial pode interferir, etc. Esse imediatismo pela perícia muitas vezes repercutem mal no fator mesmo da perícia. E aí, por isso, existem tantos pedidos de exumação, porque a ignorância mesmo das pessoas e pressa também precipitam os acontecimentos. E mesmo que sobre, como eu falei aí no Código Penal, esteja assegurado o fato de que a necropsia deve ser feita pelo menos 6 horas depois do óbito, salve se os peritos pela evidência dos sinais de morte julgarem que possa ter feito antes daquele prazo, mesmo assim, sob o ponto de vista técnico, é recomendado sempre que as necropsias sejam feitas, sempre que possível, à luz do dia. Porque a luz artificial pode sim atrapalhar, pode criar sombras, pode. Ela não substitui com perfeição a luz natural. Pode interferir na observação do perito. E. Deixa eu passar o slide. Sobre a necrópsia e o controle de qualidade, muitos são os benefícios incontáveis, são os benefícios e vantagens que são advindos dessa prática, né? Diante de uma causa violenta, de uma causa de morte suspeita, morte de causa violenta ou suspeita. Por vários motivos, é necessário fazer cada vez mais, e por mais motivos inexplicáveis, é realizado cada vez menos e de forma precária no nosso país as necropsias e os estudos médicos legais. Por quê? Admirando-se, é um dos procedimentos médicos que menos evoluiu com o tempo, com a tecnologia. Os métodos de dissecação, os protocolos, são de tempos muito antigos. Então, as razões que apresentam isso geralmente são econômicas, são políticas, são diferentes. E sempre acontece de as pessoas até duvidarem da importância da existência da necropsia. Muitos duvidam disso, mas o que se observa é que o tempo e a realização rotineira da necropsia anda precarizando mesmo. O que ela se tornou foi isso, uma prática que tem que ser feita, uma rotina, um ritual que é burocrático, né, para cumprir tabela, né, como se fala, para enviar os relatórios para os inquéritos policiais, porque se não for feita, a ausência desses laudos cria-se esse confronto com a norma, né? Mas pode-se falar que, sem nenhum exagero, na verdade, que ela vem sendo muito precarizada, em condições precárias. Antigamente, ela ainda era realizada com mais cuidado e esmero, até por essa questão de pressão e etc. Mas, ainda falando a respeito, não pode ser realizada. O ideal, né, é que essas necrópsias não sejam realizadas por qualquer profissional, apenas apresente seu diploma de médico. Não funciona assim. Por isso que, com a justiça, fala-se, né, que para alcançar bons resultados é necessário melhorar cada vez mais a qualidade do pessoal técnico. Além do mais, para ter melhor desempenho das necropsias, é importante a existência de ambientes de trabalho que sejam bem estruturados. Para isso, precisa de investimento. E, principalmente, que atendam aos requisitos de medidas de biossegurança em favor dos que participam e dos que favorecem essa elaboração de um protocolo. Que se respeite um sistema de registro, de controle. E essa sequência, que é baseada em protocolos, tem a finalidade de adequar todo esse estudo médico-legal, fazendo com que as informações registradas possam garantir a interpretação de um diagnóstico correto e adequado.
a cada situação. Essas situações adversas acabam trazendo erros na necropsia. E falando sobre eles, os erros mais frequentes são: exame externo sumário ou omisso, que é quando uma morte em que existe um interesse legal, o exame externo deve ter tanta importância quanto o interno. E muitas vezes o significado é até mais influente que esse. Por exemplo, em casos de tortura, não deve se esquecer a descrição das vestes, do seu alinhamento, seu aspecto, sua constituição. E aí, se isso é deixado para lá, como por exemplo, soluções de continuidade, rasgões, cortes, perfurações, isso acaba deixando as particularidades deixadas de lado e acaba tendo uma adversidade, um erro, né? Uma margem de erro que não deveria existir. Mesma coisa, interpretações por intuição. Toda conclusão deve ser rigorosamente feita através de uma fundamentação científica e não por intuição, né? Isso é até imaginável que isso não deve acontecer, não é, mas não é muito raro alguns peritos afirmarem certos fatos escudados em uma suposta autoridade, de títulos mesmo. E aí essa intuição até extrapola, às vezes, algumas atribuições, né? Principalmente no campo da investigação criminal. Outro erro é a falta de ilustração, que além da descrição, o perito deve sempre ilustrar o registro com fotografias, com esquemas. E isso pode faltar. Por exemplo, em caso de projéteis, de pessoas acometidas com projéteis, eles devem ter sua representação em 3D, para ficar tudo certinho. O entendimento errado dos fenômenos post-mortem também é um dos erros comuns. Não é muito raro confundir alterações post-mortem com fenômenos surgidos em vida. E entre esses erros, podemos citar também as disjunções de estruturas cranianas, das pessoas carbonizadas como sendo fraturas, quando na verdade não são. Lacerações do ventre, evisceração dos queimados de quarto grau, como lesões cortantes ou perfurocortantes, a saída de líquidos, serossanguinolentos, putrefeitos, como a do edema pulmonar, por exemplo, a presença da mancha verde abdominal, como equimose, são entendimentos errados. Necropsias incompletas também são um problema, não se pode aceitar, né, como uma boa norma o fato do perito tendo apenas encontrado uma simples alteração, aceitar aquilo ali e finalizar a necropsia. Isso não pode acontecer. Existe um protocolo correto, é a abertura das três grandes cavidades, porque só assim se pode chegar na interpretação séria e segura. Outro problema que eu já até citei são os exames, né, realizados à noite. Embora não exista na legislação nada que proíba essa realização, recomenda-se, né, por essas questões técnicas que eu já citei, que elas sejam realizadas durante o dia, porque a justificativa é principalmente na má interpretação de um exame por questões de luz artificial e etc. Outro problema é a falta de exames subsidiários, por diversos motivos, desde falta de recursos, que eu citei, omissão mesmo. A verdade é que esses exames, eles são desprovidos de exames complementares, na maioria das vezes, como raio-x, pesquisas bioquímicas e toxicológicas, exames anatomopatológicos, pesquisas bacterianas. Eles deixam o laudo assim embasado, amparado. Então não fica baseado apenas na intuição ou em aspectos macroscópicos, mas muitas vezes até por falta de recurso mesmo, eles acabam ficando em falta. Outro erro comum é a imprecisão e dubiedade da causa-mortes e das respostas aos quesitos. A determinação da causa-mortes, principalmente nos casos de morte violenta, ela vem sendo apontada como a mais frequente situação de crítica no laudo cadavérico de interesse médico legal. Porque não existe entre os médicos legais, pelo menos assim, um esforço de tentar criar um padrão, uma padronização desses diagnósticos. Porque aí seria melhor, principalmente para os interesses legais, né? Para os interesses judiciários. Nas mortes violentas, o diagnóstico pode ser uma sequência diferente de questões por antecedentes patológicos, doenças, etc. E a causa-morte deve trazer os componentes da ação violenta e suas consequências diretas e indiretas. Então, se falta, já traz uma questão meio dúbia. Quando não se tem essa plena certeza, fica aquela expressão, sem elementos de convicção. E aí fica um laudo, uma questão meio dúbia mesmo.
Incisões desnecessárias também podem atrapalhar por motivos de ordem, que seja atual ou remota. Não é recomendável a prática de incisões múltiplas e exageradas, e isso acontece, porque aí isso pode trazer interpretações falsas em possíveis exames que são realizados pós-exumáticos. E por fim, obscuridade descritiva, porque os relatórios podem não conter uma linguagem simples e clara. E aí fica aquela questão, né? Fica uma coisa muito interpretativa, mas eles devem ser objetivos. E aí, por não acontecer isso, muitas vezes acontecem erros comuns. E falando agora um pouco a respeito de instrumentação, eu cito aqui a instrumentação mínima que deve ter para realizar uma necrópsia, que são aventais plásticos, luvas de borracha, luvas de malha de algodão, facas bisturis, tesouras longas de extremidades em ponta, tesouras longas de extremidades rombas, costótomos, pinças de dissecção, pinças dente de rato, facas de vísceras, bisturi abotoado, ruginas, serra de lâmina, serras elétricas ou serrotes, martelo, escopo, balanças, provetas, cálices e vidros de boca esmerilhada, estiletes e tentacânulas, raquiótomo de amussar, réguas métricas metálicas, paquímetro, agulhas de sutura e linha crua. A falta desse instrumental mínimo muitas vezes também pode intercorrer nos erros métricos legais, e isso vai diretamente ligado na questão da estrutura. Vou passar para o meu próximo colega a fala. Olá, meu nome é Del Clécio. Darei continuidade aqui à nossa abordagem sobre a segunda parte de tanatologia, né? E iniciarei a minha exposição aqui no tópico de técnica, tá bom? Então, na necropsia médico-legal, né, estão aí compreendidas duas formas de se realizar a inspeção no cadáver, sendo ela a externa e a interna. Como pode ser observado aí no slide, a inspeção externa, ela tem aí um exame conjunto, tá certo? E também tem aí o exame dos grandes segmentos, e nós veremos cada um deles. Somado aí a inspeção interna, tá bom? Que será a realização de vários exames nessas cavidades que estão aparecendo nos slides, sendo aí a craniana, torácica e abdominal, a vertebral, nos órgãos do pescoço, nas cavidades acessórias da cabeça, tá bom? Pode passar. Então, na inspeção externa, né, ela tem uma importância e uma significância muito grande para as necropsias forenses, no caso. Terá muita relevância essa inspeção externa, né, mesmo que seja aí algo mínimo. A análise de uma pequena tatuagem, seja a pequena perfuração de uma injeção. Então, tudo isso vai ter uma valia muito grande, né? Porque pode contribuir aí para elucidar problemas de interesse médico-legal, tá bom? Pequenas informações que podem servir para elucidar algumas dúvidas. Então, seja aí para comprovar a identidade do cadáver, a causa, o tempo aproximado ou o próprio meio onde o cadáver veio a permanecer. Essa inspeção, ela também vai ser muito importante em casos onde o cadáver ele é desconhecido, tá bem? Então ele terá ali as suas impressões digitais coletadas. Esse exame externo ele vai compreender aí dois tipos, né? Sendo o exame de conjunto e o exame dos grandes segmentos do corpo. No exame de conjunto, ele busca ali justamente descrever os elementos que servem para a identificação, seja o sexo, a distribuição da massa corporal em relação à altura, que ali está classificado como a compleição física. Também tem ali o sinal de morte. Deixa eu ver o que mais. Então, uma característica muito importante para caracterizar a morte é que deve descrever justamente o estado de rigidez ou a flacidez muscular, tá bom? Tem que ser realmente preciso, tem que ser ali
mensurar a extensão desses fenômenos, se eles se encontram limitados ou se eles estão ali de uma maneira generalizada, tá bem? Então isso tem que ser definido. Outra coisa também que pode ser definida ali é a localização, tá bom? A extensão e a tonalidade dos livores de hipóstase. Já no exame dos grandes segmentos, o que é que ele vai fazer? Ele vai analisar e vai colocar ali a descrição dos diversos segmentos que eu vou falar a seguir, na seguinte ordem que ela aparecer. Então, nós temos aí a cabeça. Na cabeça será analisada ali a cor, a distribuição e o aspecto do couro cabeludo, tá bom? Também terá a avaliação da face e da boca, e deve-se observar ali se fluem líquidos dos orifícios naturais. Chegando aí no próximo segmento, que será o pescoço, né? Será observada a movimentação e deve-se buscar ali ferimentos, sulcos, cicatrizes ou quaisquer outros sinais de violência. Chegando ao tórax, que é o próximo segmento, temos que descrever ali a conformação e também tem que haver a descrição detalhada e bem localizada das lesões, tá certo? Então tem que dar uma atenção grande à localização das lesões. O próximo segmento é o abdômen. Nele você vai ter que descrever, no caso, o perito, o grau de distensão ou depressão, tá certo? Ele ali você vai ter que dizer, no caso, se ele se expandiu, se ele se contraiu, a questão das manchas, tá certo? Cicatrizes e lesões traumáticas. O próximo segmento será os membros, tanto inferiores como superiores. Deve ser descritos ali as lesões, a atitude das mãos, tá bom? Deformidades, questão de tatuagens também deve ser descrito. A próxima também aí, ainda em membros, será a descrição das unhas, tá certo? A situação das unhas e se existem ali estigmas profissionais. O próximo segmento será a genitália externa. A genitália externa, ela sempre deve ser realizada assim, a sua análise e a sua descrição, principalmente se for em menores de 18 anos, tá certo? Quando necessário, será coletado o material dessa genitália. Pode passar. Então, já na inspeção interna, né, a gente vai ter aí que estudar o exame da cavidade craniana, tá bom? E nessa cavidade craniana terá que ser aí descrito e observado as infiltrações hemorrágicas na tela subcutânea e na musculatura temporal. Também a situação da face, né, da face externa do crânio, observar se tem suturas e possíveis fraturas ou disjunções. Também deve-se observar a tonalidade e a consistência da dura mater e observar se tem coleções hemorrágicas. Deve-se descrever ali o espaço subdural, a transparência da pia mater e da gracnoide e examinar os vasos, né, do círculo arterial do cérebro. Outra coisa que também deve ser feita é descrever a tonalidade do líquor e examinar os elementos dos núcleos da base, né? No caso, a base do crânio. Deve-se observar se tem alterações no cerebelo, tá bem? Deve-se buscar ali a presença de infiltrados hemorrágicos na ponte e no bulbo. Em seguida, também deve-se observar ali a examinação da estrutura óssea da base. Né? O próximo, no caso, será os exames nas cavidades torácicas e a cavidade torácica e abdominal. Nela se deve descrever as condições das costelas, tá bom? Observar ali as cavidades pleuropulmonares e seu conteúdo, descrever os pulmões ali na cavidade e examinar a forma, a consistência, o volume, o aspecto e as lesões existentes. Continuando também, deve-se observar a existência de edema, tá bom? Qual a sua natureza, o aspecto e a consistência. Também deve ali se analisar os brônquios, tá bom?
observando ali se há a presença de coágulo nos vasos pulmonares. No próximo seria analisar justamente a consistência, né, e o conteúdo do pericárdio, tá bom? Deve-se observar a presença de coágulo ali nos vasos da base, sejam negros ou fibrinosos. O volume, também é outra coisa que deve ser observada, é o volume, a forma e a consistência do próprio coração, tá bem? Antes de se retirar o órgão pela cavidade abdominal, é necessário fazer um exame em conjunto. Antes que se separe um a um, deve ser feito o exame em conjunto. Então, na questão do fígado, deve-se analisar ali a superfície exterior, certo? Exterior, a sua consistência, a presença de congestão e a palidez. Já no estômago, o que deve ser observado é basicamente as modificações no conjunto do estômago, tá bom? Também deve ser analisado separadamente o pâncreas, né, o baço, o intestino, os rins e etc., sempre dando atenção às lesões. O útero, ele deve ser pesado. Ele deve ser pesado, medido, deve ser descrito minuciosamente, principalmente nos casos que a morte ela é causada ali por aborto, tá bom? O corpo amarelado, ele também tem grande valor médico-legal, tá certo? Ele deve ser descrito quanto às suas dimensões, principalmente nos casos de aborto. O próximo exame será o exame na cavidade vertebral, tá certo? Onde ele vai observar justamente fazendo um estudo detalhado de todo o esqueleto ósseo vertebral. Vai fazer também ali a observação do líquor, tá bom? Quanto ao seu aspecto. Vai ter uma observação da consistência da medula, né? Que é primordial que haja o estudo do traumatismo medular, né? Para verificar se há alguma ruptura medular. O próximo exame será o exame dos órgãos do pescoço, onde irá se observar ali infiltrações hemorrágicas da tela subcutânea e da musculatura e possíveis rupturas das fibras musculares, né? Também deve-se examinar as carótidas, buscando ali as marcas, por exemplo, como as marcas de França, né? Que resultam aí das ações de estrangulamento, enforcamento e esganadura. Nos casos de enforcamento, é preciso procurar ali por equimose já do tipo retroesofágica, tá bom? Procurar corpos estranhos no interior do esôfago e da laringe. Também deve ser analisado o osso hioide, que ele tem uma importância principalmente nas mortes suspeitas por traumatismo sobre o pescoço. E o próximo exame aí será o das cavidades acessórias da cabeça. Nesse exame, praticamente, deve ser aí avaliada as órbitas, tá bom? As fossas nasais e os ouvidos. Também são os seios frontais e os maxilares. Pode passar. No exame das vestes, né? Modo literal aí já dá basicamente para pegar a ideia desse exame, né? Vai ser realizado aí justamente o exame que ele trata de uma etapa importante, né? Principalmente nos casos de morte suspeita ou violenta. Deve ser feita ali uma inspeção do conjunto, observando o quê? Observando o aspecto das vestes, observando ali o desalinho, uma disposição, tá bom? Um arranjo diferente nessa peça, se estão íntegras ou não, se elas estão ali secas ou úmidas. Todas essas informações servirão muito, tá bom? Também deve ser feito o exame na peça para observar a cor, tá bom? O feitio, a disposição dos botões, as etiquetas, o tipo de tecido e até o estado de conservação. Devem ser verificadas as manchas, né? Se tiverem manchas, também devem ser mensuradas as suas dimensões, tá bom? As suas localizações e as suas formas. Deve ser observada também a continuidade da peça, né? E ver se é possível aí que tenha uma relação com as feridas existentes. Deve-se examinar os bolsos, logicamente, né? Porque podem ser encontrados ali objetos ou documentos importantes para esclarecimento e até para identificação. Pode passar. Já na morte coletiva e catastrófica, né?
Segundo o autor Genival Veloso, o ser humano, ele cria meio que ali uma tecnologia de catástrofe, tá certo? Uma vez que se observa que a convivência humana, em grande parte, ela se dá em grandes edificações, se dá com o uso de transportes coletivos que cada vez comporta mais passageiros, cada vez mais rápidos e perigosos, tá bom? O uso indiscriminado também de algumas energias, de alguns tipos de energia, o uso de substâncias nocivas que podem levar ali as pessoas a uma possibilidade de tragédia. Em suma, o que o autor diz é que o homem atual, ele vive ali a era do risco, tá bem? Grande parte desses acidentes, eles são ocasionados pela soma da transição habitacional para áreas de risco e o grande desenvolvimento tecnológico e o acesso que a sociedade tem a essas tecnologias cada vez mais avançadas. As causas desses acidentes, elas são classificadas, né, em três grupos. São justamente aí as causas decorrentes da ação de forças naturais, o emprego humano de forças naturais ou da inventiva humana e o grupo de outras causas, tá bom? Pode passar. Então, nas causas decorrentes da ação de forças naturais, já dá para se presumir que temos aí diversos exemplos, como está ilustrado nas imagens, citando aí os terremotos e os maremotos, erupções vulcânicas, as inundações e enchentes, avalanches e desabamentos, tá bom? A própria seca, tá certo? A fulguração e a fulminação, pode passar. Já no emprego humano, né, o emprego humano de forças naturais ou da inventiva humana, quando tem ali a intervenção humana no meio natural, nós podemos citar incêndios e explosões, tá certo? Os incêndios que não são dados por causas naturais, intoxicações, os próprios desabamentos, tá bom? Que são causados ali, na maioria das vezes, pelo erro humano, acidentes, sejam do tipo ali aeroviários, rodoviários, ferroviários ou acidentes marítimos, tá bom? A própria eletrocução, que é decorrente aí de corrente de alta voltagem, e acidentes de radiação ionizante. Pode passar. As outras causas também, né? Pode observar, alguém deve ter acompanhado esse caso em abril, onde em um evento religioso houve aí um deslocamento de uma das peças onde o pessoal estava, e com o susto o pessoal começou a descer e os que estavam em cima começaram a pisotear o pessoal que estava embaixo. Então, uma das outras causas, um exemplo seria justamente aí o pânico que causa o pisoteio de pessoas, tá certo? Então, isso é muito comum em estádios esportivos, circos, boates, etc. Pode passar. Na prevenção das catástrofes, nem sempre ela pode ser alcançada, mas a sociedade, ela deve trabalhar para prevenir o aumento dos danos causados pelas catástrofes, tá bom? A responsabilidade pela mobilização e pelas atividades da prevenção aos maiores danos produzidos em acidentes, coletivos e catástrofes naturais é da própria sociedade. Várias são as medidas que podem ser citadas, né, como vocês podem observar no slide, mas que as que se destacam são justamente essas, né, que é a identificação dos potenciais riscos para que se possa evitar esse risco, a adoção de medidas preventivas de segurança e de proteção frente às catástrofes, né? Então, se ela acontecer, você já tem que ter ali um plano de medidas para o que fazer nesse momento. A criação de um sistema de alarme ante a proximidade de sinistros, como já é comum no Japão, que sofre ali com terremotos, com maremotos, com tsunamis. Então, ele já tem esse sistema há bastante tempo. E a elaboração de um plano de assistência imediata e transporte dos feridos no caso do acontecimento de uma catástrofe, tá bom? Pode passar. Então, agora tudo isso tem, no caso, uma finalidade, né? Com a aplicação dessas medidas, é possível gerar aí uma limitação dos agentes causadores, tá certo? Fazendo com que, consequentemente, se limite os efeitos no indivíduo. Certo?
E tudo isso ele vai possibilitar o quê? Ele vai possibilitar ali uma maior efetividade para realizar o resgate efetivo desses indivíduos que sofreram com uma catástrofe. Diante dessas catástrofes, o papel da perícia médica, né, vale salientar, ele não será o de identificar ali causas da morte, mas sim ele vai identificar ali quem são os sinistros, tá certo? E vai realizar ali a regularização dos óbitos ocorridos. Pode passar. Já no se tratando da triagem, né, e a valorização das vítimas, né, sempre que acontece um acidente que ele alcança assim grandes proporções com uma quantidade considerável de vítimas, é necessário que seja feita ali uma avaliação da gravidade das lesões de cada um, ver quais são as suas necessidades de atenção, as possibilidades de tratamento disponíveis e, inclusive, né, ver quais são os meios de transferência dos pacientes para os centros de tratamento que estão disponíveis nesse momento. Existem aí diversos sistemas que servem para classificar essas gravidades, tá certo? Sendo uma deles o sistema de classificação das vítimas por catástrofe em tempos de paz, que é o adotado pela OMS. Lorenzo e Rodrigo, ele classifica os níveis de gravidade da seguinte forma. Então, no grupo 1, nós temos aí os graves recuperáveis, que são, no caso, a primeira aí, prioridade. O grupo 2, que são graves relativamente estáveis, que será a segunda prioridade. No grupo 3, nós temos os feridos que podem andar. No grupo 4, nós temos os feridos sem poder de locomoção. E o grupo 5, que será aí a última prioridade, os mortos no local. Pode passar. Se tratando da radiologia do cadáver. A medicina legal, há tempo, já vem utilizando aí, com grande eficácia, os recursos da radiologia, né? Do cadáver como uma ferramenta valiosa para as suas perícias. Então, embora haja aí relatos de diversas formas de pesquisa e utilização da radiografia, da radiologia em cadáveres ao longo dos anos, nem sempre essa prática esteve aí estabelecida nas atividades periciais em cadáveres já putrefeitos. Mas o entendimento contemporâneo é que toda necropsia realizada em cadáveres já putrefeitos deve ser precedida da prática da radiografia simples de todos os seus segmentos. Então, aí vocês podem ver algumas ilustrações, como essa primeira, essa maior, onde o projeto ele está alojado ali no cérebro, em uma parte onde não dava para ser identificado sem que se fizesse ali. Justamente a autópsia nele para que pudesse abrir, para poder observar esse projeto. Mas com a radiologia foi possível observar a sua posição e precisar justamente a técnica de remoção ou até outra decisão que pudesse se tirar ali em relação à dúvida de causa de morte e qualquer coisa do tipo. Então pode passar. Sobre a necropsia branca, né, que é a morte por causa indeterminada. As causas da morte ali no ponto de vista médico estão sempre diretamente ligadas a doenças ou estados mórbidos, né, que vem aí a produzir ou contribuir com o óbito em si. Assim como todas as consequências que são decorrentes de uma violência, que sejam capazes de acarretar danos letais. Mas o que é que acontece? Tem a situação onde os peritos ou os patologistas eles não chegam a conclusão da causa mortis em si, né? Mesmo quando é realizada ali a necropsia e todos os meios disponíveis de comprovação já foram utilizados. Então, aí, como as possíveis motivações, né, principais, nós temos as limitações da ciência, claro, os fenômenos, transformativos do cadáver, que levando ali a um estado avançado de putrefação, que vai dificultar o trabalho desse perito. E as condições humanas ou estruturais na realização desse exame. Outra determinante de uma necropsia branca é chamada de necropsia negativa, né, que é quando ocorre ali o avançado estado de putrefação do cadáver, com a alteração de suas estruturas e a deformação do seu contexto, contendo até certas alterações que podem mascarar a verdade, seja parcialmente ou totalmente, mas vai levar ali o perito a uma imprecisão, tá certo?
e vai conduzir ali a falsos resultados. E para fim de sepultamento, nesse caso, o diagnóstico ele é dado como mortes a determinar, tá bem? Então, finalizei minha parte e agora vou passar a vez para o nosso colega continuar. Boa noite, meu nome é Felipe e vou dar continuidade aqui ao trabalho falando um pouco sobre necropsia molecular. A necropsia molecular, ela tem por finalidade essencial examinar em detalhes a função cardíaca sob o ponto de vista molecular. Muitas são as necropsias sem determinação da causa da morte. Por exemplo, crianças e adolescentes que têm uma morte repentina e inesperada, às vezes não têm o diagnóstico tradicional de alguma doença ou exames genéticos. E isso pode acontecer pós-morte para procurar alguma causa que justifique a morte daquela pessoa, desde desordens genéticas herdadas pelos pais, ou qualquer outro fator histórico, como desmaios, histórico médicos em geral da criança ou do adolescente, no caso. A importância desse diagnóstico é o fato de poder ter uma causa da morte definida, dando à família a certeza de que não se tratou de uma morte violenta. Principalmente naqueles casos em que não apresenta nenhum distúrbio físico ou anatômico. Certamente, num futuro próximo, essas técnicas de biologia molecular serão integradas a necropsias, como uma resposta de qualidade nos estudos fulminantes, dando a oportunidade a que se tenha um diagnóstico molecular da morte. Pode passar, Ian. Os exames em parte de cadáver pode ser em membros, em órgãos, em fragmentos de tecidos. Tudo isso pode ser parte do objeto pericial, da análise pericial, no caso. Algumas vezes isso vai ser a única evidência da morte do indivíduo. E hoje, com os exames de DNA, esse problema de identificação já está praticamente resolvido. Contudo, há outros fatores que necessitam o esclarecimento e o estudo médico legal mais detalhado pode oferecer essa contribuição. Por exemplo, no caso de uma pessoa que teve algum membro amputado de forma acidental, cirúrgica ou criminosa, um estudo através das características da superfície do corte pode determinar que forma aconteceu. Passa aí, Ana, por favor. Pronto. As amputações acidentais, normalmente elas apresentam as superfícies de forma grosseira, anfractuosa e irregular, e com inúmeras esquirolas ósseas, que seriam pedaços de ossos quebrados, de forma assim, pequenininhas. As amputações de caráter cirúrgico têm a superfície de corte regular, o cerramento dos ossos, do osso ou dos ossos, e uma técnica convencional. Já as amputações de natureza criminosas, elas, embora possam ter a superfície de corte regular, ela não apresenta uma técnica cirúrgica, que acontece no caráter cirúrgico. Além disso, esses exames em parte de cadáver, pode ser encontrados fragmentos. Pode ser utilizados para identificação de vítimas de acidentes aéreos, de explosões, em que parte do, do dos, só parte dos corpos são encontrados. Pode passar aí, Ana. Necropsia em caso de execução sumária. Hoje no Brasil, certamente, existe a crescente
diz respeito aos direitos humanos, que é a execução sumária, que pode ser chamada também de arbitrária ou extralegal, que é praticada em sua maioria por facções criminosas, paramilitares de extermínios, ou assassinatos a indivíduos de grupos rivais. Tudo isso é muito difícil gerar uma punição ou reparo. E é considerado comum para muita gente isso, e até parte do poder público acham que isso não pode ser identificado. A existência desses grupos de extermínio depende muito da tolerância da polícia e do poder público de forma geral, porque as suas mortes, quase unanimidade dessas mortes são provocadas por armas de fogo, e as pessoas atingidas normalmente são atingidas nas costas, com média de 5 a 6 disparos, e a maioria contra a sua cabeça. Então, as pessoas encarregadas de participar das perícias sumárias, elas devem ser selecionadas tendo em conta a sua competência, a imparcialidade e a independência. E quando diante de um caso que provoque repercussão nacional, comoção, desconfiança, eles têm que ser de preferência não ligado aos órgãos da polícia. Deve ser indivíduos independentes. É também muito importante que se tenha um padrão pericial para esses exames, para que eles tenham uma única forma de conduzir naquele período, para que exista um protocolo que vai ajudar muito nessa área pericial. O ideal é que nos casos dessas de suspeita de execução sumária, extralegal ou arbitrária, é que a perícia fosse realizada de forma isenta em locais dotados de meios e recursos para esses fins, feitas por peritos preparados para esses exames e seguindo um protocolo rigoroso. O objetivo dessas perícias é reunir o maior número de informações para assegurar a identificação do morto, a determinação precisa da causa mortis e da causa jurídica da morte, e o tempo aproximado da morte e a descrição dos elementos a serem valorizados em tais eventos. Para isso acontecer, é necessário que o cadáver fique à disposição da instituição médico-legal por pelo menos 12 horas. O local da morte deve ser perfeitamente preservado e bem investigado pela perícia criminal também. Por fim, o uso de todos os meios de proteção e de respeito à cadeia de custódia das evidências. Pode passar aí. Sobre a identificação da vítima. É sempre necessário que se registrem com a maior precisão os elementos de identificação das vítimas vivas ou mortas, independentemente de seus reconhecimentos por familiares ou terceiros. Isso deve ser feito levando-se em conta os elementos antropológicos, antropométricos e o material para exame em DNA forense. Por exemplo, número 1, o sistema dactiloscópico, que é através da comparação das impressões digitais dos dedos, das mãos e dos pés e das regiões palmares das mãos, com seus registros anteriores, principalmente nos casos de vítimas vivas ou mortas recentemente. O segundo são os métodos odontológicos, que os meios mais usados são os de comparação pelas características de cada dente, as ausências dele, os materiais de restaurações, próteses, desgastes, malformações, devendo-se valorizar bem as radiografias dentárias e o dos ossos da face. A terceira forma é meios médicos forenses, e os médicos legistas devem consignar todos os elementos referentes à identificação por sexo, raça, idade, estrutura, tatuagens, sinais individuais, malformações, sinais profissionais, cicatrizes, entre outros. Os meios antropológicos e antropométricos, que no caso dos corpos esqueletizados é importante o exame para a identidade da vítima,
no que diz respeito à estatura, sexo, raça e idade, e o estudo de DNA, que é o exame de grande utilidade na identificação dos corpos não identificados em estado de decomposição ou já esqueletizados. Passa aí. O exame externo no cadáver. Nos casos de morte por execução sumária, o exame externo tem muito mais importância, não só para a sua conclusão, como também para se considerar o mecanismo, a etiologia jurídica e as circunstâncias que aconteceram o óbito. Nas mortes em que se buscam evidência de execução sumária, tortura, serviços, outros meios degradantes, os achados analisados no hábito externo ao cadáver são de muita relevância. Aí aqui está a lista de alguns dos elementos mais significativos para essa inspeção. Um seria os sinais relativos à identificação do morto. Todos os elementos antropológicos e antropométricos, como os estigmas pessoais e profissionais, a estatura, as malformações congênitas e adquiridas, além de cicatrizes, tatuagens, vestes, assim como a coleta de impressões digitais, sangue, registro da presença, alterações e ausência de dentes e do estudo fotográfico. O segundo ponto seria os sinais relativos às condições do estado de nutrição, conservação e da compleição física. Tal cuidado tem sido não só de determinar as condições de maus tratos por falta de higiene corporal e omissão de tratamento, pois essas manifestações encontradas no detento podem confirmar a privação de remédios e alimentos. O terceiro seria os sinais relativos ao tempo aproximado da morte. Assim, todos os sinais anteriores devem ser registrados em um contexto que possa orientar a perícia para uma avaliação do tempo aproximado da morte, pois tal interesse pode ter um resultado de muita utilidade quando for determinadas circunstâncias da morte. O quarto ponto seria os sinais relativos ao meio ou às condições em que o cadáver se encontrava, que são os elementos muito importantes quando presentes, pois assim é possível saber se o indivíduo foi levado em vida para o outro local e depois transformado para a cela onde foi achado morto, por exemplo, no caso de presidiários. E o quinto ponto seria os sinais relativos à causa da morte. Mesmo que se considere seu diagnóstico da causa da morte o resultado de um estudo externo da necropsia, podemos afirmar que no caso da morte por execução sumária, o exame externo do cadáver apresenta um significado especial pela evidência das lesões sofridas, suas localizações e proximidade de tiro. Passa aí, Ana. Agora o exame interno do cadáver. Esse exame também deve ser metódico, sistemático, sem pressa, com registro de todos os achados, e como se opera em cavidade, deve-se trabalhar sempre que possível à luz do dia, sem inconveniência da luz artificial. Todos os segmentos de cavidades devem ser explorados: cabeça, pescoço, tórax e abdômen, coluna vertebral e extremidades. E as lesões internas mais comuns no caso de morte por execução sumária são: número 1, as lesões cranianas, que são ferimentos produzidos normalmente por bala ou por ação contundente contra, como fraturas, hematomas sub- ou extradurais, hemorragias das meninges, lesões encefálicas, lesões na cabeça de forma geral. As lesões cervicais, que são infiltrações hemorrágicas da tela subcutânea e da musculatura, fraturas das vértebras, lesões internas e externas do vaso do pescoço, fraturas do osso hioide, da traqueia, das cartilagens tireoide e cricoide, lesões antigas da laringe, da traqueia, tentativa de esganadura e estrangulamento, e as lesões torácico-abdominais. E um pneumotórax traumático, manifestação de afogamento, como presença de líquido na árvore respiratória, nos pulmões, no estômago, e primeira porção do duodeno, além de sinais clássicos como enfisema aquoso subpleural e as manchas de Pauta-UF. São exemplos de lesões torácicas. Passa aí. Aiana. Pode passar, Aiana. Elementos valorizados no diagnóstico da execução sumária.
As medidas para tal diagnóstico devem ser sempre tomadas quando diante de amostras controvertida, cujos aspectos e circunstâncias apontam para o exagero e a brutalidade. Quando a vítima esteja envolvida em casos que comovam a opinião pública, quando esteja sob custódia policial ou judiciária, ou quando o modus operandi seja reconhecido como uma prática ou tem por finalidade obstruir as investigações em curso. Dessa forma, os elementos mais importantes são: 1. A perícia no local dos fatos. A perícia criminal deve coordenar as atividades investigatórias a serem realizadas no local de fatos, pela importância que se reveste uma perícia cuja causa jurídica da morte e suas circunstâncias devem ser avaliadas com muito critério. Devem ser valorizadas as lesões encontradas, a posição do corpo, as condições de suas vestes, o local onde foi encontrado o corpo, ou que se presuma que a morte foi ali naquele local. Nesses locais, recomenda-se a coleta de sangue, pelos, fibras de roupa e a preservação e coleta dos moldes das marcas de calçados, veículos ou qualquer outra coisa que tenha qualquer outra impressão que tenha caráter probatório. O segundo ponto é os números de tiros. As mortes por execução sumária, em quase sua totalidade, são produzidas por arma de fogo e suas vítimas executadas com elevado número de disparos em uma média de 5 a 6 disparos e, em geral, com armas diversas e de calibres diferentes. O terceiro ponto seria as regiões atingidas, porque normalmente esses disparos acontecem nas cabeças ou em outras regiões mortais, como a precordial, que seria o tiro de misericórdia. Outra forma de lesão que deve ser pesquisada é encontrada nos braços e mãos conhecidas como a lesão de defesas, que seria quando o suspeito, a vítima no caso, tenta se defender e sofre lesões nos braços e mãos. Essa deve ser descrita com todas as suas características e quando se tratar de lesões produzidas por projéteis de arma de fogo, a descrição deve ser mais detalhada possível no sentido de facultar a identificação dos ferimentos de entrada e saída, a distância dos disparos e suas angulações. Outro ponto importante é o trajeto dos projéteis. Saber se foi próximo ou distante, se a vítima estava deitada, a vítima estava em pé, se foi dado de cima para baixo, de baixo para cima. Isso é importante para saber, porque é muito característico de que em execuções seja a curta distância e de forma de cima para baixo. Outro ponto importante, no caso que eu já falei também, é a distância dos tiros. O sexto ponto seria o calibre das armas, porque é muito comum, como eu disse lá atrás, a multiplicidade de armas e modelos e calibres diferentes. O sétimo ponto seria a autenticidade do projeto, que é o estudo comparativo do projeto com a arma suspeita, para saber se aquela arma de fato disparou contra aquela pessoa. Então, é necessário saber se aquele projeto mandado para o exame de fato penetrou o corpo da vítima. Isso é possível saber porque no projeto ficam microvestígios orgânicos que podem ser comparados com a vítima depois, através de DNA. O oitavo ponto seria as lesões tegumentares, que devem merecer atenção à presença ou à ausência de outras lesões tegumentares nas vítimas, no sentido de afirmar ou negar a possibilidade de confronto corporal. O nono seria as lesões imobilizadoras, que no caso pode ser uma fratura exposta na perna, que pode permitir a hipótese que a vítima estava sendo imobilizada antes de receber os tiros fatais. 10. Seria a ausência de indicadores de condutas defensivas de vítimas. Como normalmente essas vítimas são tomadas de surpresas ou intimadas a não reagir, as lesões chamadas de defesa geralmente não são encontradas. 11º seria o sequenciamento de tiros. Mesmo sendo uma tarefa muito difícil e às vezes até temerária, se a sequência de tiros for possível de avaliar, esse elemento tem um significado muito importante no entendimento da dinâmica da execução. 12º ponto seria a posição da vítima, porque normalmente a vítima é atingida
já caída, outras vezes na região da cabeça, na parte posterior da cabeça, laterais da face. Então é importante saber a posição que a vítima se encontra, analisar a posição que a vítima se encontra. O 13º ponto seria a contenção da vítima, porque não é raro se encontrar vítimas amarradas ou até algemadas, ela sendo imobilizada por cordas, fitas adesivas, boca coberta. O 14º ponto seria o sinal de torturas, que é comum que essas vítimas sofram tortura antes da morte, então queimaduras, marcas elétricas, fraturas de ossos na mão, braços, entre outras coisas. E o 15 seria as medidas para dificultar a identificação da vítima, porque também é comum se encontrar vítimas total ou parcialmente carbonizadas como forma de ocultar os vestígios do crime e para impossibilitar a identificação do corpo. Passa aí, Ana. Respostas ao quesito ao laudo, dos laudos, né? Existe no Brasil o chamado Protocolo Brasileiro de Perícia Forense no Crime de Tortura, que foi criado pela Secretaria Especial dos Direitos Humanos da Presidência da República, que é uma adaptação do Protocolo de Istambul. E nele apresentam quesitos que devem ser acrescentados no laudo do exame cadavérico quando há suspeita de execução sumária, nesses termos. São feitas três perguntas. A primeira, há achados médicos legais que caracterizam a prática de tortura física ou de outro meio cruel, desumano ou degradante? Dois, há achados médicos legais que caracterizam execução sumária? Três, há evidências médicas legais que sejam indicadoras ou sugestivas de ocorrência de tortura, meio cruel, desumano ou degradante de execução sumária contra o examinado que, no entanto, poderiam excepcionalmente ser produzidos por outra causa? É esse último quesito, quando afirmativo, deixa claro que o perito apenas está afirmando que existem evidências sugestivas e indicadoras da tortura, meio cruel, desumano ou degradante. O que pode possibilitar ao juiz, com a existência de outras provas, dessas e de outras provas, tirar a conclusão dele. Meio injurioso ou cruel. Quando se trata de circunstâncias que agravam a pena, aponta-se como qualificador o fato de a gente ter cometido o crime com emprego de veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso ou cruel, ou que pode resultar perigo comum. No que diz respeito à resposta ao quesito relacionado com tais circunstâncias, deve o perito, nos casos positivos, respondê-lo de forma afirmativa e específica, registrando na descrição do laudo, de forma bem clara, as razões de tal confirmação. Como meio insidioso, entende-se aquele caracterizado pela forma de dissimulação capaz de encobrir a prática criminosa ou impedir a defesa da vítima. A execução sumária é um exemplo típico desse procedimento. E o meio cruel é aquele em que o autor se utiliza para provocar intenso sofrimento físico ou psíquico da vítima e depois, em certos casos, sua morte. Pode passar aí, Ana. Existe o protocolo de necropsia em casos de morte suspeita de execução sumária, que ele é uma recomendação das Nações Unidas, o chamado Manual de Prevenção e Investigação das Execuções Extralegais, Arbitrárias e Sumárias, que é praxe em todas as necropsias médico-legais. E recomenda-se que ele siga esses pontos. 1. Proteger, analisar e encaminhar as vestes para os devidos exames em laboratório sob custódia de pessoa responsável. 2. Colocar o cadáver em sacos apropriados. 3. Documentar os meios utilizados na identificação da vítima. 4. Proteger as mãos da vítima com saco de papel ou plástico. Anotar o horário de início e do término da perícia e fotografar o caráter ainda vestido. 5. Guardar o cadáver em um lugar refrigerado para evitar alterações e possíveis comprometimentos de provas. 6. Valorizar o exame externo do cadáver, o que em muitos casos é a parte mais importante, como nos casos de tortura e maus-tratos. 7.
Se o morto esteve internado antes da morte, solicitar os dados de registro relativos à admissão, evolução, medicação ao seu tratamento, exames radiológicos, laboriais, complementares de causas mortes. 8. Descrever em análise os projéteis de arma de fogo quanto à forma, direção, trajeto, inclinação, a distância do tiro e, se possível, estabelecer a determinação da ordem dos ferimentos. 9. Examinar com cuidado a cabeça e a parte externa do couro cabeludo, levando em conta a possibilidade de ocultação de lesões pelos cabelos. 10. Examinar bem a face com destaques para os olhos, nariz e ouvidos, assim como o pescoço interno e externamente em todos os seus aspectos. 11. Examinar os genitais e, em caso suspeito de violência sexual, examinar todos os orifícios, recolher pelos pubianos, secreção vaginal e anal para os exames em laboratórios. 12. Trocar o maior número de informações com a criminalística. 13. Recolher insetos presentes em cadáveres encontrados após algum tempo de morte para estudo entomológico forense. 14. Adicionar os projéteis encontrados no local de morte retirados do cadáver, assegurando-lhe da melhor forma a sua inviolabilidade. 15. Documentar e radiografar toda a lesão do sistema ósseo, especialmente as fraturas dos dedos das mãos e dos pés, antes de colocar o cadáver de saco apropriado. 16. Extrair amostras de tecidos e trajeto de ferida e microfechados biológicos dos projéteis para exame microscópico. 17. Recolher a amostra de vísceras para exames toxicológicos e guardar parte de amostras para possíveis reexames. No caso, recolher a amostra de sangue de pelo menos 50 ml de um vaso subclávio femoral. 18. Utilizar todos os meios possíveis e necessários para a identificação da vítima. 19. Examinar as extremidades dos braços e das pernas em procura das chamadas lesões indefesas e das lesões produzidas por torturas nos pés, mãos, joelhos e nas partes posteriores das pernas. 20. Realizar incisões ao longo das regiões dorsais, lombares e nádegas à procura de lesões profundas. 21. Examinar cuidadosamente no exame interno a face profunda do pescoço, o encéfalo e órgãos torácico-abdominais, além de fraturas que possam existir. E 22. Examinar com cuidado a coluna na procura de existência de fraturas, deslocamento e compreensão das vértebras. No caso, necropsias em casos de morte sob custódia. Todos os casos de morte de pessoas que se encontram detidas em delegacias, prisões, hospícios ou manicômios judiciários, ou seja, aquelas que morrem em ambientes de privações de liberdade, merecem uma atitude enérgica do poder público e um tratamento especial por parte da perícia médico-legal, em face da garantia que a sociedade tem de que a autoridade agiu da forma correta. Também deve ser incluída nesse estudo as mortes que foram verificadas durante a detenção ou durante a transferência de detidos para hospitais ou para outras instituições de custódias. É importante. Volta ali rapidinho, Ana. É importante que isso aconteça porque para que dê uma segurança de que aquela pessoa foi bem tratada e que não. Que aquela morte não aconteceu por tortura, por outro meio insidioso ou cruel. O autor, ele fala que, nesses casos, deveria existir um protocolo mais rigoroso para que exista uma forma mais correta, mais segura e mais séria, principalmente nos casos dos presidiários e das pessoas sob custódia. Passa aí, Ana. A virtuopsia. Essa, no caso, é uma denominação atual que vem se usando para o conjunto de técnicas avançadas de imagens utilizadas como a substituição à necropsia tradicional, através do uso principalmente de ultrassonografia, da tomografia computadorizada, da ressonância magnética, ou seja, uma necropsia virtual, que não tem a necessidade de abrir o cadáver. É uma técnica mais cara, e que não apresenta a mesma qualidade
da necropsia tradicional, porque ela, a partir do momento que ela passa a ser virtual, ela não apresenta com clareza os pontos internos, ela só abre um mapa interno do cadáver através de imagens. Então, atualmente já é usada a parte de radiografia, ressonância, essas coisas, de forma auxiliar, mas não para substituir a necropsia tradicional. Passei. A exumação. O Código Penal Processual, seu artigo 163, diz que em caso de exumação para exame cadavérico, a autoridade providenciará para que em dia e hora previamente marcados realize a diligência da qual se lavrará auto-circunstanciado. E o parágrafo único coloca que o administrador do cemitério público ou particular indicará o lugar da sepultura sob pena de desobediência, no caso de recusa ou de falta de quem indica a sepultura ou de encontrar-se o cadáver em um lugar não destinado às inumações, a autoridade procederá às pesquisas necessárias e que tudo constará no auto. A exumação é a mais árdua e repulsiva das perícias médicos legais. Por isso, sua solicitação é sempre feita em caráter especial, sendo executada somente por sérias e imperiosas razões. E a exumação, no caso, ela consiste no desenterramento do cadáver e tem como finalidade atender aos reclamos da justiça da averiguação de uma exata causa da morte passada despercebida, no esclarecimento de um detalhe, uma identificação ou em uma grave contradição na confirmação de um diagnóstico. Qualquer que seja o tempo da morte, há sempre condições de surpreender alguns fatos de interesse político e judiciário em uma perícia pós-exumática. Por mais avançado que esteja o estado de decomposição, sempre é possível, em um exame cuidadoso, chegar-se a alguma evidência bem significativa. Lacassane recomendava ao perito certo cuidado, a fim de evitar possíveis erros de interpretação. Não se deixar influenciar por ideias preconcebidas, teorias precipitadas e essas imaginações, lembrando ao mesmo tempo que os casos mais simples em aparência podem se tornar os mais complicados. O primeiro cuidado, após a solicitação do exame, é cientificar a administração do cemitério quanto à hora e à data da realização do exame. Em seguida, fazer convidar a autoridade policial, familiares do morto e testemunhas para estarem presentes no desenterramento. Assim eles vão identificar também a cova com maior facilidade. Depois disso, o perito deve começar a ditar ao escrivão da polícia todos os detalhes, inclusive com documentação fotográfica sequenciada, no sentido de ficar perfeitamente identificado o morto. Depois de aberto o ataúde e certificar se tratasse verdadeiramente do cadáver a que se propõe a perícia exigida, precede-se ao exame a mesma técnica do exame cadavérico, não se esquecendo de descrever com detalhes a sepultura, as características do caixão, das vestes e todos os aspectos e grau de putrefação. Passei. Por fim, a necropsia após a exumação, no caso, depois de exumado o cadáver ou o que resta dele, procede-se ao exame com a mesma técnica do exame cadavérico, tendo-se o cuidado de descrever com detalhes tudo o que puder. E deve usar fotografia e, se necessário, raio-x. O exame interno deve ser completo, mesmo no que restar do cadáver, tendo-se o cuidado de distinguir com clareza os achados patológicos e traumáticos das modificações pós-morte. Uma prática que deve ser totalmente desaconselhada é a aplicação de substâncias desinfetantes ou desodorantes sobre o cadáver ou sobre a mesa de necropsia. Pode passar aí. Dessa forma, eu encerro o trabalho e agradeço a atenção de todos.